Tu tá em casa, aí tem uma cena de retardadíssima. Kiko! E ele falava do meu pai, hein, gente? Tá igualzinho ou pior. Kiko! Que é, Kiko? Kiko! Ele tá desconfiado da câmera. A luz apagou. Do avião, depois vem a bola de fogo. Igor! A cara é muito idiota. Olha, ó, tá chamando dos cachorros lá fora. Igor! Ai, amor. Chamando a atenção dos cachorros. Calma. Peguei! Vem, Luan. Ai! Não. Vem pra frente. Não vou ganhar nada. Kiko! Se vira aí. Para. Ai, vai cair. Segura o cachorro. Se ele cair, tu vai ver só. Ai, peraí. Peraí, por quê? Aqui é o sofá? Não, é. Kiko! Para de. Ninho, seu pai é meio maluco. E assim, ah, ele já foi pra caminha dele. Kiko! Kiko! Oi, gente, assim começamos o vídeo. Ai, ai. Fala pras pessoas que você dormiu o dia inteiro. Hoje é domingo, estamos começando um vídeo novo pra vocês. E hoje o dia foi o seguinte: ontem, como vocês viram no vídeo passado, a gente foi pra festinha junina. Chegamos muito tarde. Fui dormir às 4 da manhã. Acordei às 9 com meu vizinho ouvindo música alta em pleno domingo. Tá certo, né? Todo domingo ele faz isso. Tá certo? Domingo de manhã ouvi som alto? Sim, é o dia de descanso dele, quer curtir uma musiquinha na casa. Dia de descanso dele e dos outros, né? Então abaixa o som. Ah, tá. Aí. Perdi o sono, cara. Aí tomei café, depois almocei. Depois do almoço veio o sono, que eu não consegui dormir de volta, né? Aí dormi o dia inteiro, mano, e acordei 6:30, acordei? Dormi aqui no sofá, acordei 6:30, tava tudo escuro de noitão já. Ai. Não, foi 6:30, não, foi assim, pouca, você tava acordou, tudo escuro. Almoçou, era umas 3 horas da hora que eu te acordei. Tá maluca, garoto? O quê? Que acordei, pra almoçar, não dormi não. Que não dormiu o quê, amor? Não, filho. Não dormiu o quê? Eu tava só deitado, não dormi. Dormi depois do almoço. Ah, isso aí, foi. Foi isso. Aí dormi o dia todo, gente. Agora eu tô elétrico, domingo. Elétrico. Eu falo que tô elétrico e você, meu amor. Ai, meu Deus, aí comecei o vídeo desse jeito idiota. Eu adoro sacanear o Kiko com cobertor. Eu sempre deito com cobertor ali no corredor e ele fica assim, do jeito que vocês viram. Muito engraçado. Ai, ai. 30 ovos a 10. Eu falei 30 ovos, 30 ovos. Todo dia esses caras dos 30 ovos, 10 reais, 30 ovos, 10 reais. Passa aqui em casa todo dia. Nossa, todo dia, velho. Dá uma desculpa agora. Vou lá na lotérica pra Paola pagar conta, senhores. Porque a vida é essa. A vida é pagar conta, senhores. Não estamos livres disso. Todos temos que pagar conta, senhores.
É, rapaz. O que foi? Você quer ir na lotérica comigo? Quer ir lá? Cadê meu chinelo? Você escondeu? Hum? Cachorro. Mais rabugento do mundo. Sabe o que eu fico pensando às vezes? Por que que as pessoas gostam de ver as outras fazendo coisas normais do dia a dia? Como isso? Tipo, eu filmo minha vida, tô filmando eu indo na lotérica pagar uma conta e vocês gostam de ver, tá ligado? Por que que a gente se identifica tanto com as coisas normais do dia a dia das outras pessoas? Eu acho isso muito legal. Por isso que eu filmo meu dia a dia, eu sei que vocês gostam de ver. E eu também gosto de ver os das outras pessoas. Adoro ver canais de vlogs e tal, me amarro. Sei, um conteúdo que me deixa calmo, me deixa... Sei lá o que eu tô falando. É o tipo de conteúdo natural, que as pessoas são elas mesmas e as outras pessoas se identificam com isso. Por isso que eu gosto de gravar meu dia a dia. Acho legal também ver daqui a alguns anos como é que eu era antes, como é que eu tava, se eu tava gordo, se eu tava magro, tá ligado? Acho isso maneiro. Eu filmo mesmo pra eu ver também, no futuro. Tipo, como é que era, tá ligado? Mostrar pros meus filhos. Olha, filho, como é que o papai era com 29 anos. Imagina, daqui a uns 10 anos eu vendo esse vídeo aqui, eu falando isso agora. Que doideira. Será que até lá eu vou continuar filmando minha vida? Será? Enfim. Tô chegando aqui na lotérica, vamos pagar as contas, depois voltar pra casa e voltar ao trabalho. É nóis. Tô tirando seu pelo, Kiko. Tio tá tirando seu pelo, cara. Deixa eu sair daqui, senão ele não vai deixar você trabalhar. Depois eu mostro o resultado pra vocês. Como é que ele vai ficar raspado. Tadã! Olá, raspadinho! Vamos lá mostrar você pra mamãe? Vem! Vou mostrar você pra mamãe? Vem cá no colinho, vem! Olha como ele está! Olha como ele está! Ele está todo raspado! Ai, caiu! Olha só como ele está, mamãe! Tá com febre? Tá com febre? Aí, seu cachorro cheiroso e raspado! Vem aqui no claro! Deixa a Tati fazer um bocadinho! Olha, Ninho, como ele está, Ninho! Ai! Ninho, como ele está belo, hein? Acho que hoje rende uma coxinha de 1 quilo, né? Tá fazendo do match? Ah, queria coxinha. Fazendo do match, frito. Galera, já são quase 4 horas da tarde e eu ainda não comi nada. Por que que eu não comi nada? Porque hoje eu vou gravar o desafio da coxinha de 1 quilo. Vocês lembram quando eu fui pra São Paulo? Que eu tentei fazer o desafio da coxinha de 1 quilo e não consegui comer a coxinha toda? Então... hoje eu vou tentar fazer esse desafio de novo. Só que aquela vez que eu fiz o desafio, eu tinha almoçado muito tarde, tá ligado? Eu tava lá no hotel em São Paulo e eu tinha almoçado muito tarde. Então eu não tava com tanta fome assim. Daí eu não consegui comer a coxinha de 1 quilo. Se você quiser ver esse vídeo aí, se você não viu, é só pesquisar. Luanovic, coxinha de 1 quilo. Aí hoje eu vou tentar comer a Duquesa, que é a padaria aqui perto de casa. Ela agora tá fazendo coxinha de 1 quilo. E quando eu descobri, eu fiquei louco, né? Eu falei, nossa, mano. Vocês viram no vídeo passado aí que a Tati lá comprou a coxinha de 1 quilo. Só que tinha muita gente, eu não ia comer a coxinha toda sozinha. Tinha mais gente pra comer. Hoje eu vou tentar comer a coxinha de 1 quilo sozinho. E vocês vão acompanhar no meu outro canal, lá no Luanovic TV. Hoje eu vou filmar, eu indo comprar lá, mas o vídeo mesmo completo
vai estar lá no outro canal, beleza? Então acompanhe. Quando vocês chegarem e pedirem a coxinha de 1 quilo, vocês falam que viram pelo canal do Luan, ok? Fica aqui na 25, do lado do Colégio Adventista, em frente à pracinha, ali ó, do lado da Igreja Nova Vida. Vamos ver se tem a coxinha de 1 quilo, vou comprar, levar pra casa e tentar fazer esse desafio. Mas não vai ser nesse vídeo aqui o desafio, vai ser lá no Luana Vista TV, como eu disse pra vocês. Então vamos entrar aqui. Frio, nego? Frio do cacete hoje. Vamos comprar o tempo, como é que tá? Você tá maluco? Aí, ó, é aqui. Vamos comprar. Que isso, cara? Gente, ó. Aquela ali é a coxinha normal daqui. Essa. O cara disse que essa coxinha tem 350 a 400 gramas. Ela já é gigante. Tá vendo a sua lá? Teve uma vez que eu comi duas dessas, então dá 800 gramas. Certo. Vou trocar ela pra seguir, tá? Porque ela botou de frango. Ah, tá. É de camarão, né? É. Ou seja, então se eu já comi duas dessas uma vez, dá 800 gramas, é de 1 quilo acho que eu vi lá no Facebook que vai ter um desafio da dentista. Como acabou de sair? É porque ela é grande, tá? Porque ele ficou congelado. Vou botar no microondas. Espera aí, só um minutinho. É porque ela quando sai de lá de dentro, senão ela queima. Tem que esquentar 4 minutos no microondas. Então esquenta em casa. 4 minutos, né? Aí você... Galera, eu tava fazendo o desafio da coxinha de 1 quilo lá pro outro canal. Já acabei de gravar o vídeo. Aí sobrou um pedacinho ali que eu não consegui comer. Ele meteu tudo na boca, quase se engasgou. Me mordeu, olha isso. E tinha massa de coxinha até na orelha dele, agora tá lavando. Para de bobeira. Solta a toalha. Solta a toalha. Olha lá, massa de coxinha na orelha dele. Eita, raivoso. Tem no sal da boca dele? Que problema que você arrumou, cara? Tá olhando os pés por quê? Acabou? Tem no seu sal da boca? Deixa eu ver. Nada, vou tomar outra. Enfim, acabei de gravar o desafio. Olha aqui, ó. Olha a bagunça aqui, ó. Caiu o frango aqui, ele subiu aqui, pegou tudo. Aí ele pegou o maior patacão de coxinha que sobrou. Aí ele pegou o maior patacão de coxinha e ficou comendo em mó guerra. Eu peguei ele no colo e subi. Ele mordeu minha mão. Agora a Paula tá aqui lavando ele. A orelha dele, que tinha massa de coxinha até na orelha dele. Ai, caramba, cara, cansou esse desafio. Nossa, eu tô cheio pra caramba. Deu até dor de cabeça de tanto que eu comi nesse desafio, velho. Se você quiser assistir o desafio completo, vai lá no meu canal e assiste, beleza? Tá lá no canal Luana Vídeo TV. É só assistir, o link tá aqui na descrição e aqui nos cards. Nossa, foi tenso. Viu a guerra? Muita guerra. Tudo que era lugar na orelha dele, coxinha no céu da boca, lotado de coxinha que eu não conseguia comer, tive que enfiar o dedo aqui, eu tomei várias. Kiko, seu louco. Aí ele engaja e morre, você viu lá. Eu tô filmando. Ah, tá. Desculpa. Não pode fazer isso, Kikolino, seu louco. Ai, mano, isso aqui... Nossa, foi muito engraçado aqui a guerra, cara. Nossa, foi muito engraçado. Kiko, cara, você é demais, velho. Ainda tá com... Ai, mano. Tô com coxinha até na cabeça, no cérebro.
Tá curtindo friozinho aí na cama, brother? Tá curtindo aí, né? Tá só curtindo, né? Tá gostoso aí dentro? Então tá bom. Meu chinelo tá aí dentro? Olha que safada, meu chinelo tá ali dentro. Olha, olha. Ai, ai. Meu chinelo tá ali dentro. Aqui, filho. Aqui, filho. Ai, peguei. Peguei meu chinelo. Peguei meu chinelo. Agora vamos subir pra trabalhar. Hoje é dia do amigo. Feliz dia do amigo, meus queridos. Hoje é dia do amigo. Vem, filho. Vamos desbravar a nossa casa nessa linda aventura do dia do amigo. Vem, Kiko. Bora. Tem que chamar ele pra fechar aqui, senão ele mija no sofá, cara. Aí tem que fechar a porta ali. E se eu subir e fechar e ele ficar lá dentro, ele vai ficar latindo pra caramba querendo sair. Nossa, que pôr do sol bonito, hein? Muito lindo esse pôr do sol, hein, galera? Já tá cheio de mosquito. Nossa senhora! Vou botar um remédio aqui que vai começar a latir, quer ver? Que foi, cara? Tô matando mosquito. Morre! Olha quantos aqui! Eita ferro! Tá bom. Ai! Se botar muito, também ninguém consegue ficar aqui dentro. Postei um vídeo hoje. Postei um vídeo hoje do desafio da coxinha, gente. Então já pode ir lá no canal, que já tá lá, tá ligado? Aqui, ó, vídeo do desafio da coxinha de 1 quilo. Tudo bom com vocês, né? Então? Aqui é o Luano. Então vem aqui, ó. Vem aqui no canal Luanovic TV e assista. Olha os vídeos que estão lá. Tão bem maneiros os vídeos lá, hein, gente? Ó, postei vários vídeos, ó. Postei vários vídeos essa semana, ó. Tem o desafio da coxinha, tem esse aqui. Esse vídeo aqui tá muito legal, gente. Se você gosta de mim, ó, como tudo começou. Nesse vídeo aqui eu conto como é que tudo começou. É, no YouTube, na minha vida e tudo mais. Aqui é ensinando a cantar Rap Lord. Aqui é meus contos no dia que a polícia veio aqui em casa. Esse aqui é o desafio Tente Não Se Irritar. Aqui, ó, os vídeos mais satisfatórios da internet. Imitando funkeiros, mostrando os spinners. Tá bem legal. Vários conteúdos legais aí pra vocês assistirem. E assiste lá, dá uma, faz uma maratona de Luanovic TV, vai assistindo todos, ó. Esse vídeo aqui tá bem legal, ó, desafio do travessão. Vambora! Tá muito legal esse vídeo aqui, ó. Muito legal. Ó, tá com poucas views, ó, 5 mil. Então eu peço que vocês assistam lá os vídeos, estão bem legais, tá? Esse aqui era pra ser um canal principal, mas acabou que esse canal aqui se tornou o principal, né? Porque esse canal aqui dá mais view e tudo mais, eu já expliquei pra vocês. Mas voltem lá, ó. Esse vídeo aqui também tá muito legal, ó. 2 mil acessos só, cara. Quase 3 mil acessos. Oi. Esse vídeo aqui tá muito legal, ó. 10 opiniões que eu tinha e não tenho mais. Tá muito legal também. Então vão lá nesses vídeos aí que eu falei pra vocês irem e comentem lá. Vim pelo VDC, beleza? Então até amanhã a gente se vê com mais um vídeo novo aqui. Ou depois de amanhã, não sei. Muito obrigado a todo mundo que tá assistindo aí. Clicando em gostei, deixando o like, né? Se inscrevendo no canal, bem-vindo aos inscritos novos, falou? E vão lá no canal Luanovic TV, tamo junto, é nóis, até o próximo, falou!